Fala galera, beleza? Eu sou o Vinícius aqui com mais um vídeo de The Division. Faço o The Division mó empolgado, né? Porque eu gosto pra caramba desse jogo mesmo, galera. Eu acho muito top. Então vamos lá, o videozinho de hoje eu vou abrir umas reservas que eu tenho aqui. Eu não tenho muitas reservas, mas eu juntei aqui umas 5, 6, acho que umas 6 reservas, pra abrir aqui junto com vocês. E se vocês gostarem desse vídeo, eu vou juntar 30 reservas. Vou pegar as 30 reservas ou verde ou dourada para poder abrir aqui junto com vocês, mas aí depende do like de vocês. Então vamos dar recorde de like. Se for recorde de like, eu vou juntar as 30 caixas aqui, as 30 reservas da Dark Zone, e vou abrir as 30 reservas num vídeo com vocês, beleza? Então vamos aqui, vamos abrir aqui assim nosso estoquezinho e vamos começar aqui. Vamos pegar aqui a nossa reserva. 1, 2, 3, 4, 5. Ó, tem 5 só. Mas como eu falei, vamos dar o like, vamos dar o recorde de like. Eu quero ver recorde de like. Para mim já tá nos vídeos de The Division. Se for recorde de like nos vídeos de The Division, eu vou abrir as 30, porque as 30 que é o que eu consigo carregar dentro do estoque aqui extraído, beleza? Então vamos nessa. Vamos abrir aqui primeiro a roxinha. Vamos de baixo para cima aqui então. Vamos ver o que a gente vai ganhar. Vamos ver se eu dou sorte, né? Máscara lixo, né? Mas veio tecnologia da Division. Vamos abrir essa daqui. 182 lixo também. E vamos ver essas daqui. Essas reservas protegidas aqui geralmente tem coisa mais útil. Estrategista autoritário, mais uma modificação de aparelho. Quatro tecnologias da Division. O dinheirinho pra mim não importa tanto, não. É mais o equipamento mesmo, galera. E vamos ver, vamos nessa. Vamos ver o que vai vir. Ah, 240. Bom, 240 já gostei um pouco aqui mais. Vamos abrir a última aqui e vamos ver se eu dei sorte. Do caçador, mais tecnologia da Division, beleza. Vamos dar uma olhada aqui no que a gente pegou. Vamos dar uma bizu aqui. Isso aqui vai pro lixo, né? Vamos já dar jogadinha no lixo aqui. Eu tô usando aqui a máscara do agressor, mas essa máscara aqui, mais 2.000 de vida. Muita gente tá me perguntando pra fazer a minha build, e por enquanto eu ainda não fiz, porque eu tô querendo montar uma build que me agrade muito, assim, pra poder explicar pra vocês direito. Porque minha build que tá hoje não é uma build que fala, puta que build top, mas vamos nessa, tá? Peguei essa máscara aqui, não me agradou muito não, mas é 240. Eu peguei essa aqui também do estrategista agora, acelero da habilidade, dano de mina. A minha é o quê? A minha é 240, né? A minha é 240 já, então vai ficar pro lixo aí. E essa aqui, credo do caçador, é bem ruim, viu, velho? Eu não gosto desse conjunto aqui, não acho legal, não utilizo muito rifle. Vocês podem ver que eu não estou utilizando muito rifle. Eu tô com uma arma nova aqui que eu vou trazer para vocês já um vídeo dela com o reviewzinho top e bacana. Mas é isso aí, galera. Peguei alguns equipamentos bacana. Vamos abrir aqui de novo, ó. Vamos abrir aqui para ver as modificações que eu ganhei, ó. Eu ganhei essa modificação, a primeira modificação de aparelho, e essa aqui. Ah, muito ruim as duas. As duas não servem para nada. Eu só tô pegando modificação agora aqui, ó. Com 141, ó, 142. Que senão não tá valendo a pena. Beleza, galera? Então é o seguinte: vamos bater recorde de like nesse vídeo. Que aí eu vou trazer 30 reservas protegidas. E agora vocês sabem que a DZ tá 231. Então vamos nessa. Vamos bater recorde de like. Vamos dar view aí nos vídeos inteiros de The Division, de Overwatch e de GTA. Que aí eu quero ver, eu vou montar um vídeo muito top para vocês, beleza? Mais uma vez eu agradeço vocês por ter assistido até aqui. Valeu, falou e fui!